Fala turma, Dada Souza da banda The Pop, passando aqui pra cumprir a minha promessa. Eu tenho postado alguns exercícios de melisma no Instagram, no TikTok, no meu canal do Telegram, e a galera tá curtindo muito. Eu fiz uma enquete perguntando se a galera queria que eu ensinasse o exercício que eu tava fazendo. A enquete foi positiva e aqui eu tô pra cumprir minha promessa. Aqui estão todos os exercícios e eu vou explicar agora passo a passo como você também pode fazer. Então vamos lá para algumas explicações de introdução antes da gente ir para os exercícios. Aqui a escala escolhida foi a maior e aqui eu coloquei as notas que compõem essa escala e embaixo eu coloquei os graus. Eu já vou explicar para vocês. Essas aqui são as notas. Um exemplo: Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si. A escala acaba aqui, só que ela volta de novo para a nota de início. Sacou? Aqui eu tenho um Dó e aqui eu tenho um Dó. Só que aqui é Dó e aqui seria Dó. É o mesmo Dó, só que uma oitava acima. Por que uma oitava acima? Porque são oito notas acima. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Mas a escala acaba aqui no sétimo grau. Por isso que embaixo eu coloquei os graus também, para vocês entenderem. Aqui é um Dó e aqui é um Dó. Mas embaixo está especificado o primeiro grau e o oitavo. Que são os mesmos, só que como esse é mais agudo, recebeu o nome de oitavo. Então aqui eu tenho Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si, Dó. E aqui eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sacou? Para os exercícios eu não coloquei o nome das notas. Por quê? Porque aqui você pode usar vários tons e vai permanecer os mesmos números. Se eu colocasse o nome das notas, quando você muda meio tom, muda todos os nomes. Então, eu deixei apenas os graus, os números, tá bom? Uma vez que você memorizou a escala maior e esses graus aqui, acabou. Você faz eles em qualquer tonalidade. O primeiro exercício é o exercício para o segundo grau, ok? Então, aqui eu tenho 1, e aqui eu tenho 2. Lembra? É a mesma coisa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Eu estou fazendo o exercício para o segundo grau. 1, 2... Acabou, o exercício é só esse. Então eu posso fazer isso e parar, como eu posso ficar repetindo vários ciclos desse. Quando eu saio do 1, chego no 2, é um ciclo. Aí eu posso repetir, saio do 1, chego no 2 de novo, outro ciclo. Ou seja, 1, 2, um ciclo. 1, 2, dois ciclos. 1, 2, e assim por diante. E eu fico repetindo. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Vou colocar aqui o metrônomo para vocês entenderem. Olha só. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Aí eu pego uma vogal e fico fazendo isso com a vogal. Um exemplo, A. Posso dobrar? Exercício para o segundo grau. A mesma coisa acontece nos demais graus. Esse foi o primeiro exercício. Agora o segundo. 1, 2, 3. Esse exercício é para o terceiro grau. O princípio é o mesmo. 1, 2, 3, 2. O ciclo finaliza aqui. Porque quando eu voltar para cá, eu estou iniciando o ciclo de novo. Então, vou fazer a mesma coisa. Pega a vogal. E eu posso fazer isso infinitamente. E assim por diante. E assim eu vou fazendo com todos esses aqui. Mas note que cada exercício tem um grau específico. Esse é para o segundo grau, esse é para o terceiro, esse é para o quarto. Esse é o quarto grau. 1, 2, 3, 4, 3, 2. Começo de novo. 1, 2, 3, 4, 3, 2. E assim por diante. Eu vou fazer todos eles agora aqui para vocês entenderem. Olha só. Ok? Agora qual foi a sacada do vídeo? Ao invés de eu ficar só em um, eu fiz um desse, um desse, um desse, um desse, um de cada. Só que eu fiz bem rápido, né? Ó. Acompanhando, sacou?
Então aqui você tem todos os exercícios para o segundo, para o terceiro, para o quarto, para o quinto, para o sexto, para o sétimo e para o oitavo, onde você pode treiná-los separadamente. Ou você pode fazer como eu fiz. Então é isso, gente. Aqui eu apresentei 7 formas de você trabalhar com a escala maior. Eu sei que a princípio parece difícil porque eu dei um geralzão assim. Então eu falei muito superficialmente de cada coisa. Mas assim, em aula a gente fala sobre a escala em questão, sobre os graus, sobre os padrões das repetições, fala sobre a fisiologia do melisma, como que você tem que fazer, o cronograma de estudo, o que estudar no primeiro dia, o que estudar no segundo, estratégias para usar o metrônomo a seu favor. Enfim, em aula eu passo tudo isso para o aluno bem detalhadamente, que foi só um resumo para cumprir a minha promessa de que eu ia mostrar passo a passo para vocês o que eu tinha feito nos vídeos em questão. Mas quem quiser se aprofundar nesse assunto de melismas e de outras técnicas, etc., é só me procurar para aulas que a gente conversa, tá bom? Grande abraço e até a próxima.